fulfilling his commitment to the gods, Kratos defeated the basilisk brought forth by the Persians. But this small victory would not satisfy the man who had come to be known as the Ghost of Sparta. Is this all you would have me do? Is there nothing else? Into darkness, Kratos knew this was not a sign from the gods. What treachery is this? Setting his sights on the glowing horizon, Kratos made his way toward the mysterious light. But there was more afoot than Kratos could possibly know. Beleza, beleza. Matias Gimme. Pera aí, eu vi alguma coisa aqui. Então eu chego a ver alguma coisa aqui, mas tudo bem, vamos lá. Eu vi o seguinte, God of War, Chains of Olympus. Eu tenho que mexer no som, pera aí, esqueci esse detalhe. Pra ele ficar muito alto, você mexer no 6. A latência é baixa. Mas assim, ele abre esse bloco já. Bom, eu ia deixar no comecinho do vídeo um negocinho explicando pra vocês a cutscene que teve. Só que eu nem, infelizmente, não posso fazer isso porque eu não tenho... Esse cara foi pula a cutscene. Mas tem uma cutscene bem bacana que o cliente, depois de matar o basilisco, que inclusive não podia trazer pra você aí. Depois de ele matar o basilisco, ele vai pra baixo de graça. Se ele cai... Depois de matar o basilisco, acontece uma cutscene, meio que o sol cai. Aí o Kratos vai na direção, ele chega nessa cidade aqui. Ele chega nessa cidade aqui. Vamos lá, sem enrolação, vamos lá. Que ele tira folia um pouco. É um jogo curto, mas meio longo também. Depois dele, eu tava pensando em trazer o Minecraft Star Mode, que eu não quero bastante jogar. Eu acho que não preciso salvar ele não, não posso até salvar, não precisa não. Bem. Eu nunca olhei esse baú aqui, já cheguei um pouquinho já e eu acho que não tem baú pra cá. Vou até dar uma exploradinha. Eu acho que não tem baú. A ver aqui o Minecraft PL é troll. Não, aqui nós ouvimos, velho. Tudo bom. Essa meio que falta de vídeo que teve aí é porque eu tava meio gripado, tossindo pra caramba. Que bom. Bem, aqui eu já conheço um novo inimigo, que é o Soldadinho da Espada. Ele tem uma vantagem, ele não defende seus golpes, é a grande vantagem dele. Ele nem vai se matar. É só você defender. É muito difícil defender os golpes dele, então você fica só assim, ó. Focando no ataque defensivo. Levantar ele, ó. Toda hora ele vai ficar levantando ele. E não parar. Ficar levantando ele e não parar. Não aceite. Se tiver em modo God aí, talvez seja diferente, mas como é tudo normal, não é necessário. Vamos continuar. Bom, aqui ó, muito secreto falando isso. A minha primeira vez eu passei assim reto, por acho que nem vi. E ele dá só energia. Sabe por que tá dando isso aí? Porque eu esqueci do baú até agora. Cagada. Bem, meu baú de pluma de fênix, eu esqueci nenhum até agora. Como é que passa aqui agora? Pô, já esqueci, não lembro da minha mente. Que é alguma coisa que eu tô vendo? Ah, sim, lembrei. É pra cá, algum lugar. Ué, é pra cá. Tem dois caminhos, não? Deixa eu ver. Não é pra cá. Eu nunca tinha visto linha reta. Agora vai fazer três de cada vez. Aí é o meu macetezinho de levantar. E fazer aquele golpe lá, o do Xia. Cara, para de tomar banho. Eles dão muito dano se estrela da Kaijus. Então, ó, tipo assim. Bagulho, eu consegui encaixar a sequência certinha. Não upei a Blade of Chaos ainda. Vou upar o que eu mesmo, mas não upei ele ainda, vou upar.
Vou deitar todo mundo aqui. Cara, é muito difícil matar esse aqui. Mas isso aqui, eu vou encaixar assim certinho. Não pode abrir ficar, velho, do estágio. Vou melhorar a nossa Blade of Chaos. Ou a espada dos caos também. É, isso se ele se traça aí e dá mais poder, né? Só isso que ele faz mesmo. Tá. Tamo. A raiva do Titã vem no próximo upgrade dela. Nossa, velho. Então, sempre cuidado que essas casas aqui sempre tem baú, tá? Então, sempre cuidado. Se der petróleo, você dá uma tragédia. Peraí aqui também, peraí. Eu gosto sempre de explorar um pouquinho. Pô, acho que dá pra entrar. Eu nunca acho nem 33 aqui. Não, aqui realmente dá pra entrar. Pra cá. Só dá pra virar a vista. E aqui temos mais alguns dos nossos amigos aí. Já gerou um monte de uma vez. Bora assim, ó. Vem assim. O bagulho de trava é chatão, né? Cara, eu tô sendo lixado agora com esses arqueiros aí, ó. Não, cara. Chega perto e dá o seu puxinha por aqui. Vai morrer todo mundo agora, sabe? Eu não gosto de bicho que fica provocando assim. Não gastei magia, só gastei vidro. Cara, eu quase usei essa magia do Ifrit. Peraí, que besteira. De quase certo tombou aqui. Um, não, dois. Caramba. Você imagina mesmo. Cara, tem um aqui que eu não tinha visto quando eu gravei a primeira vez. Deu ruim. Tipo, isso aqui eu não tinha visto, não. Cara, dá pra... Acho que não tá... Deixa eu bobear. Peraí, deixa eu ver. Eu tô com 715. 4.000, se é pra melhorar a minha Blade. Eu acho que se tivesse esquecido algum baú assim, relevante... Tipo... Ah, isso aqui é maneiro, isso aqui é maneiro, galera. Ele vai mais legal do jogo. Esse poder aí, esse Morpheus aí... Deve dar The Cry, o Kratos. O Kratos não pode passar de 60 de dano, acho que ele morre no... Não entendi. Mito, pedi sim. Ele toma uma pancada de dano. Se ele não morre, ele toma dano de banana. Então, pra passar disso aqui, só tem um jeitinho. Empurra aquele gachotinho ali, ó. Tá piscando, se repararam. Vambora, velho. Boca, tô com pressa. Deixa eu dar track aqui só pra ver. Cara, eu acho que eu tentei essas partes aqui e não tem nada, hein. É, eu acho que não tem nada. Se eu tiver deixado pra trás, foi mal, galera, mas... Isso aqui dá pra ser detonado. Como é que eu... Cara, pode ter aparecido aqui um baú aqui ali. Sem nada, até aparecido o orb. É sinal que eu peguei todos os baús até agora do jogo, tá vendo? Ih, isso aqui não é detonado, isso aqui é cagado, donado. Cara, tem baú aqui, cara, só nisso. Tem quase 30 baú aqui. A Black Soul é só pra um lugar. Tem telebrizado aí. Só lagzinho é porque eu tô gravando, senão eu tô gravando não. Bem, agora com 7 minutos e exatamente 29 segundos, vou continuar essa missão. É o seguinte... O que é aquilo ali? Não sei o que é. Eu sei que vai ter uma trollagem aqui agora, se não me engano. Pera aí. Cara, eu acho que esse aqui acho que é o mais longe que ele jogou esse troço. Porque eu tinha visto que tá piscando. Ih, caramba. Cadê uma sirene ou uma medusa ali? Sirene. Cara, só a sirene mesmo. Ele é. Tô viajando. Cai, moleque. Agora essa rabada aí, acho muito ruim. Sai, Clutch. Cara, eu não consigo ter lembrado da sirene. Se eu bote final desse jogo, tiver agora com a sirene, mano, tô ferrado. Será que o Maristino aqui, se ele é Persephone, né? Persephone não usa. Sai, Clutch. X. Quadrado. Pronto, me deu XP de ouvir. Não, mesmo. Eu vira, me ter... Não tem que vir.
parei de andar para aí e vou ver só se tem baú por aqui. Cara, tem duas coisas que eu mexer, peraí. Ah, não, gerou mais uma daquelas ali, fala sério. Círculo. Ué, por que eu me daria uma tocha? Sério, meu Deus, por que eu me daria uma tocha? Ele sabia. Mas não é meu filho agora, por que eu me daria uma tocha, velho? Cara, tem alguma coisa aqui, acho que tem algum mini puzzle aqui que eu não tô percebendo. Sempre assim, eu vou pro Blade aqui, ó. Pega a luz do lado, nem viu. Ah, travou. Cai, viara. Ai, aqui. Triângulo. Vamos ver aqui, triângulo. Então aqui. Primeiramente eu vou rodar essa aqui. Só pra saber mesmo. GTG. Vem. Vem cá. Ah, meduzinha. Bom. Só vagaba. Bom. Prima de prima da medusa. X. Círculo. Cara, tem alguma coisa com isso aqui. Ah. Ah, entendi. Peraí, você consegue mexer aquilo ali com a tocha? Eu tenho que olhar aqui na minha porta, mas tá muito escuro, então a tocha vai clarear pra mim. Dá pra largar a peça em algum lugar, filho da círculo? Deixa eu ver o triângulo. Cara, dá doce. Acho que ele tá aberto. É, e agora como eu coloco isso aqui agora no chão? Acho que vou tentar restart e flash checkpoint, hein? Eu tô achando só. É, eu preciso botar o D-pad na tela. Ai. Vai pegar controles. Minha, tem controles. Olha os controles toques, visível. D-pad. Depois de controle, sim. Que saco. Tá piscando agora. Isso aqui não tá pro meu lado, por quê? Tem que pegar aquela ali primeiro, será? A gente não bugou, hein? Tô só achando que não bugou. Aqui. Tem alguma coisa errada. O jogo bugou. Ah, velho, o jogo bugou, não é possível. Por que eu tô deixando mexer aqui? E só ele tá piscando, só que eu tenho que voltar tudo. O jogo bugou, mano. É, botou um balde que eu não tinha visto, né? Vou ver, agora se o balde de verdade mesmo vai dar outro gorgão, hein? Porque eu tava pegando a minha vida, mano. É, realmente, o jogo bugou. Sabe por quê? Porque eu achei que ele tinha de novo. Porque tem que rodar isso aqui. Tem que rodar. Depois vem com a tocha e passar pra escuridão ali, cara. E o jogo tá bugado. O jogo tá bugado. Caramba, cara. Eu tô fazendo isso aqui, eu vejo tá com 13, 24 segundos já, tá com um tamanho bom. Só se continuar pra cá, vou continuar pra cá. Vai que o jogo bugou, eu sou otário mesmo, não sei se confia disso.
Nossa, velho. Esse bicho é isso do mal ali. Vai chegar aqui, ó. Pular aqui, ó. Ah, chegar aqui também se eu tô ferrado, hein. Vai todo mundo agora. Vai várias aquela sequência. Aqui do lado dele tá dando pra caramba. E aqui eu tô indo pro modo antigo mesmo, tô indo pra cima sem parar. Pelo que eu vou limpar isso aqui. Eu acho que eu sei por que da tocha. Eu acho que eu tô sendo meio burro mesmo. Eu acho que eu tenho quase certeza, peraí. O jogo permite voltar? Acho que tem que pegar a tocha pra aquele caminho ali, eu tenho quase certeza. Tenho quase certeza já. Sim, agora sim a gente vem andando. E vamos lá, o Crash podia correr com essa tocha, né, mano? Não é crime não. Bom. Depois de uma fubá ali frenético, né? Vou fazer a derradeira. É, já tô falando, né? Isso aqui realmente, gente, clareia. Foi. Verdade. Vamos dar ciclo aqui. Tava na fogo. Por que teria fogo isso aí? Eu queria saber. É, porque tá muito escuro, né? O Quest não consegue enxergar. Tem alguma coisa acontecendo que eu tô vendo, hein? O tio tá alegando. Vou ter que matar ele. Vai morrer, capeta. Eu vi que tava aqui, senão eu nem ia ver esse bom aqui nem a pau. Abri. Pera aí. Galera, eu acho que não vou terminar esse caminhozinho aqui. Caminho da cripta e vou ficar lá por aqui. É, de perto esse bom aqui. É isso, galera. Vou ficar por aqui. Muito lá, todos vocês que me aturaram até aqui. Valeu. Vamos nessa. Fui. Pera aí. Fica mais justo. Fui.